Fala aí, seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, galera. Vamos continuar nossa campanha aqui de Europa Universalis 4. E agora, nós vamos fazer nossa paz com a Boêmia, depois nós vamos lidar com essa situação aqui da Dinamarca, né? Porque a Dinamarca, ela foi ousada aqui, né? Ela foi bem ousada, diga-se de passagem. Mas ok, deixa eu mandar esses caras pra cá. Vou esperar... Eu vou sair desse lugar aqui primeiro, desse território. E aqui eu posso fazer paz. Por quê, galera? Eu pretendo pegar isso aqui, mas se eu faço paz antes... Na verdade, eu poderia cancelar algum aliado seu, né? Você aliança com esse cara, acesso militar com esse cara. Com quem que você é aliado, exatamente? Só com Ferrara? Bom, eu vou cancelar sua aliança com Ferrara. Legal ser aliado com Ferrara, né? Tchau. Dá tchau pra Ferrara aí. E é isso. Vou pegar esses territórios aqui e fazer isso, beleza. Legal. Paz feita com sucesso. Deixa eu olhar uma coisa aqui. Você faz parte desse estado aqui, né? Então, você, em particular, eu quero fazer core, tá? E eu não quero lidar com essa unrest, então já vamos aumentar aqui. Vocês, eu também não quero lidar com unrest. Nem você, não tô nem aí que eu vou liberar a Silesia eventualmente. Agora, esse território aqui... Você faz parte de qual estado? Você faz parte desse estado aqui, né? Então, esse território eu também vou fazer core nele. Ok. Deixa eu fazer siege nesse lugar aqui. 20 ducatos, 25 e local autônomo. Vamos gastar o dinheiro aqui, beleza. Não disaster, porque eu estou com a legitimidade baixa. Cara, levantar essa legitimidade vai ser muito complexo. E terminar com a minha overextension também. Principalmente que eu tenho 10 aqui com esse cara. Então, o que eu preciso fazer é terminar essa guerra aqui rápido. É o que eu preciso fazer. Ok? Vamos lá. Vou fazer siege nesse forte aqui. Vocês podem fazer o que vocês quiserem, tá? Não precisa me acompanhar mais, não. É, na verdade, não o que vocês quiserem. Vamos fazer siege, por favor. Se vocês forem fazer siege aqui, eu não vou ficar aqui, não. Aqui você só tem 2 regimentos aqui, né? Então, deixa eu tirar os canhões. 1, 2, 3. 5 com 2, tá ok. Vocês venham pra cá. Eu quero... não torrar tanto manpower aqui com atrito. Basicamente isso. Torrar só o suficiente. Ok, aqui eu estou com... 1 de bônus aqui. Perfeito. Fiz essa siege aqui, maravilhoso. Tem outra siege acontecendo. Tem aquele forte lá em cima pra ser derrubado. Cara, eu sinceramente não entendo o que a Dinamarca tava pensando da vida, né? Do nada o cara resolve. Não, vamos declarar a guerra que vai dar certo. E do nada também Muscovy resolve me garantir, né? Falou, ô, ninguém gosta dessa Great Order aí não, hein? Essa Great Order. Nessa... É porque eu vi aqui, galera, eles estão garantindo Great Order também, né? Nesse Brandeburgo aí não. Ninguém encosta nele não. Beleza, é nóis. Agora é só declarar Reconquest em você, né? A Polônia vem. E aí, Polônia, boa. Como é bom ter aliado, bons aliados, né? Bons aliados fazem toda a diferença. A Polônia é aliada com o rival Lituânia. Com o meu rival Lituânia. Quem que são seus rivais? A Hungria é seu rival, né? Talvez a Hungria passe a gostar de mim. É, eu vou melhorar minha relação com a Hungria... Porque a chance de eu fazer uma aliança com a Hungria agora é considerável. Deixa eu aceitar essas... Esses acessos militares aqui. Cara, eu meio que quero esses pontos. Vamos pegar essa ideia aqui. Nossa primeira ideia militar. Seu aliado da Áustria ou a Áustria entrou na guerra por conta da Dinamarca estar invadindo a guerra? Sou aliado da Áustria. Eu conquistei o Ismar aqui. A Áustria pediu ele de volta, né? Aí eu me aliei a ela pra tentar não ter problema. Por enquanto tá funcionando. Um pouco de War Exhaustion. Nobreza quer controlar o quê? Nether, whatever. Por que raios de motivo você quer controlar isso aqui no Brasil?
Tipo, ok, mas... aumentar em 6.7, quanto de influência você tem? Ou você vai perder lealdade, vai nascer regimentos, né? Regimentos é melhor, na verdade, porque alguns dos meus aliados vai lá lidar com aquilo lá. Vocês vão ver. Eventualmente, um aliado meu vai passar e lidar com isso aqui pra mim. Olha lá, olha a Áustria aí, não. Isso aí, Áustria, tamo junto, meu querido. Isso ainda não caiu. Obrigado, Áustria. É nóis. Eu tenho ficado muito de olho nesse desastre aqui. Não quero que ele estoure, não. 5 por mês? Uau! Uau, 5 por mês é bem considerável. Dinamarca, e aí, já se arrependeu o suficiente? Deixa eu ver se esse cara se alia comigo. Na verdade, não. Ele não se alia. Deixa eu falar que eu sou amiguinho dele. Oh, sou seu amiguinho aí. O siege aqui caiu. Isso aqui é um forte que eu quero que Magdeburg segure pra mim. Os caras aqui tem canhões? Não tem. Bom, eu vou lá emprestar meus canhões. Então. E nós temos que ficar de olho nisso aqui. 20, 25. Eu não tenho muito tempo, né? Eu tenho pouquíssimo tempo, na verdade. Ah, legal. What the fuck? Cadê a Alça quando eu preciso dela? O que você tá fazendo aí embaixo, Alça? Você tá vindo pra cá, certo? Mas eu acho que aqui não tem nenhum... nada que a nobreza... segure. Tá, isso aqui vai ter que ser feito. It is what it is. Vou emprestar meus canhões pra esse cara. Que Mecklenburg aparentemente também tá na guerra. Ah, na verdade, eu vou ter que fazer essa paz aqui. Sem muitos ganhos. Você ainda não se entrega, né? Legal. Se ele não perder a capital, ele não vai se entregar. E eu tenho um long disaster vindo. Não! Mais um por ano, ok. Beleza, você caiu. Isso aqui não tem fortes. Legal. Você pode vir pra cá. Vocês também fiquem aqui a postos, né? Bem importante ficar a postos. Esse cara quer fazer paz. Na verdade, eu faço paz com você, porque dá pra eu fazer humiliante, pegar grana e War Reparations em separado. Vou ganhar 22 ducatos só? Então nem vale a pena pegar grana, não. Transfer Trade Power, anular tratado com esse cara e com esse cara. Tira o Transfer Trade Power. Anular os tratados é melhor, né? E daí, grana só pra te enfraquecer. Mais um? Não. Ok. Então é isso. 30 de Power Projection. Maravilhoso. Tchau. Sai da guerra. Thank you. Tinha um exército por aqui, né? Que vai parar de fazer zoeira. A Áustria tá pagando pelo exército da Bavária pra cuidar de mim. É isso, Áustria. Cuida de mim, cara. Oh, isso que é um amigo de verdade. Não é igual essa Polônia que fica zanzando pra lá e pra cá, não. Tem Mecklenburg aqui também, ó. Eu posso fazer a mesma coisa. Tem War Reparations, grana, Transfer Trade Power e anule seu tratado com a Dinamarca, maybe. Com a Pomerânia você pode ficar, mas com a Dinamarca, não. Tchau. Obrigado.
essa forma. Eu preciso coletar aqui, né? Eu preciso coletar aqui. Cadê meu outro mercador? Aqui embaixo. Em Krakow, por algum motivo. Coletar de Krakow. Não que eu tenha muito trade power aqui. Na verdade, eu tenho bem pouco. Talvez não valha a pena coletar ali, não. Acho que eu estava empurrando mais de Krakow. O que vale a pena também, né? Sei lá. Muito, na verdade, tanto faz aqui. Não tá fazendo diferença nenhuma. Tru-tu-tu. Grana tá ok. Vou levantar 30k na região que você tirar o controle deles. Não, não, não. Tô muito bolado com o AK. É, tipo, não fiz nada com os caras. Né? Pelo menos eu tenho a Áustria, hein? Amizade. Oh, holy Jesus. O que, que esses barcos estão fazendo também? Tipo... What the fuck, navios? Aí facilita mesmo, hein? Processo militar de Genoa, pode passar. Tem que ficar de olho nisso aqui. Isso aqui tá diminuindo, isso aqui tá indo com mais um. Tá bem ok. Infelizmente eu não consigo passar pra cá, né, galera? Mas pelo menos nós vamos conseguir fazer toda a siege aqui. Shift consolidante, shift consolidante. Esse cara aqui tá em guerra comigo? Não. Estou em guerra com esses caras. Estou. Tô quase fazendo o Molt Bomb nesses meus fortes, inclusive. Sunshine Coast? Não. Mecklenburg fez zoeira. Ok. Tá de paz, whatever. Deixa eu só ver uma coisa. Se eu pegar um território... Não dá uma coalizão considerável não, né, galera? Aqui já dá. Um territóriozinho aqui só não dá uma coalizão considerável, não. Coalizão bem controlada, na verdade. A cidade de paz em dezembro. Por que em dezembro? Cara, mesmo fazendo reinforcement, eu estou fazendo muito dinheiro. Isso é bom, na verdade. Eu tenho um Royal Marriage com você, tenho um Royal Marriage com você, tenho um Royal Marriage com os meus aliados, com os meus vassalos. Com você não dá. Com você eu não tenho Royal Marriage, deveria ter. Uau! Ótimo, ótimo casamento real aqui. Okay. É assim que se fala. Que pena que eu perdi minha... Tá fazendo alguma coisa com a circácia, tá ok. Cara, esse forte aqui não cai, né? Tipo, é infinito também. É um daqueles infinitos. Olha isso. Esse cara também, o tempo de siege dele é de 34 dias, né? Check. Administrativo, ok. Estamos à frente do tempo, significa mais dinheiro, certo? Cadê? Vamos deixar ticar o mês. Ah, saquei. Ok, isso aqui caiu. Eu vou passar isso aqui pra... Não Magdeburg, mas pra Smolensk, segurar pra mim, por favor. E, infelizmente, eu não consigo passar pra cá agora, né? E nem pra cá, porque esses navios aqui estão segurando, né? E nós não vamos conseguir, de jeito nenhum. Uma das formas que eu tenho pra ganhar War Score é passar por aqui, pela Suécia, né? A outra forma é simplesmente fazer paz com esse cara. Sem pegar nada. Ele ainda não se entrega. Então, enquanto nós não cuidarmos da... Enquanto nós não cuidarmos de alguns dos regimentos que eles têm, eles não vão se entregar. Porque aqui eles estão conseguindo fazer siege e tudo mais, então estão tranquilos. Cadê a Áustria quando eu preciso dela? Ô, Áustria, vai dar um jeito lá em cima, pô. Fazendo nada. Só olhando aí. Na hora de fazer alguma coisa. 5 pontos administrativos e um de base tax em Polotsk. Ou pontos militares ou pontos diplomáticos. Tá. Deixa eu olhar qual província que é primeiro.
por garantia. Polotsk é aqui. É, aqui pode ser Base Production. Compensação, eu preciso mais de pontos militares nesse momento. Vou com pontos militares, então. Isso aí, Áustria. Só vai, meu querido. Só vai. É o que eu digo pra você. Tem algum forte aqui em cima que segura passagem? Não, né? Na verdade, eu tenho passagem livre até aqui em Estocolmo. Vou colocar... Ferrara. Ferrara, vai pra lá, vai. Se vira, vai lá. A gente tem passagem até lá. Esses caras já estão no mídio entusiasmo, então provavelmente eles já estão fazendo passes. Os caras já estão pensando duas vezes, entendeu? Como a Áustria tá chegando ali, eu vou esperar. Vou ver o que vai rolar. Ah, desistiu, Áustria. Tipo, tem 12 regimentos aqui. Você desistiu. Ah, piada. Assim, esse cara tem que ser punido. Pelo menos um War Reparations tem que rolar aqui. Se não, não valeu a pena. 50 pontos administrativos ou perder 10 de legitimidade. O que acontece quando você chega a 0 de legitimidade? O mestre da moeda foi embora. Eu tenho inflação? Tenho um pouco, né? O cara da inflação não é tão ruim. Missionários, sinceramente, não me interessa converter lugar nenhum. Não vai fazer diferença. Vou pegar esse cara da inflação mesmo. Vamos começar. Estou solitário. Olha o desastre. Boa, bem lembrado. Tá tranquilo. Bem controlado. Eles pegaram Smolensk, né? Deixa eu espalhar esses exércitos aqui pra eu fazer looting. Os otomanos declararam guerra em Genoa. Tanto faz. Eu meio que tô sacrificando demais esses caras. Mas tudo bem. Porque eventualmente eles vão ali pra cima do... Esses caras. E eventualmente nós vamos ganhar o War Score. É, já que dá pra abusar da IA, eu vou continuar abusando. Pelo menos até onde meu desastre permitir. Pro Relations com a Hungria foi pro máximo. Vou fazer um Royal Marriage. Right the way com eles. Eu acho. Silêncio e ele seria menos 2 pontos diplomáticos. Que é isso, Dinamarca? O que você tá fazendo aqui? Tá doida? Oh, God. Socorro. Ajuda. Time. Time, ajuda. É, foi em algum lugar aleatório. Boa. Vocês estão acontecendo. Dinamarca foi fazer alguma coisa aleatória. Vem aqui em Baden. Peasants War em Lubeck. Cara, esse cara não se entrega ainda. Como? Como isso é possível? Ideias, recruitment time ou pegar ideias militares. Não, dá pra pegar recruitment time, vamos pegar. Você vai habilitar aqui moral, fire arms mais 20%. Soro de super soldado tá começando a ser injetado na veia, galera. Fica tranquilo. Boêmia tá... com problemas. Ou a Boêmia ou a Polônia. Confesso que eu não entendi quem direito ali. Só cliquei em OK. Ah, tem um problema, né? Que agora que eu fui pensar. Esses caras, por enquanto, eles me dão acesso militar. Mas, eventualmente, eles não vão me dar mais acesso militar. Né? Tem esse pequeno detalhe. Então, provavelmente, eu vou ter que fazer alguns barcos aqui. Alguns navios. Alguns cogs. Eu tenho espaço para 4. Vamos fazer esses 4. 1, 2, 3, 4. Esse aqui não, tá demorando demais aqui. 4. Na verdade, vamos fazer só de cá.
Pronto. Porque eventualmente eu vou ter que transportar a tropa de um lado pro outro aqui. E eu vou ter a Polônia no meio do caminho. Eventualmente a gente vai declarar guerra na Polônia, essa é a verdade. Ou eles declararem guerra em mim, não sei. Uma das duas coisas vai acontecer. Inclusive, meus diplomatas estão parados. Eu deveria estar fazendo alguma coisa. Vamos fazer isso e vamos justificar guerras em quem? Na Pomerânia mesmo? No Tratado de Páscoa você vai até 505. Justificar guerra na Polônia, né? Acho que faz sentido. 20% mais 10 defensivos igual a exército imortal. É tipo isso. Cara, faz a siege aqui. O que que custa? Não, sério. Aqui. Pronto, é isso. Senta aí e fica. Para de andar pra lá e pra cá. Faça alguma coisa. Vou andar aqui pra Alça também. Já que a Alça que tá perto aqui. Okay. 20% mídia entusiasta da parte deles. Quase. Mais um tique. E eles vão aceitar. Olha essa zoeira aqui. Ok. Agora eles aceitam. Vou encerrar, galera. Muito obrigado por ter me assistido. Espero vê-lo em breve. Aquele abraço e até mais. Tchau, tchau.